Olá pessoal, meu nome é Pedro e hoje eu vou falar um pouco sobre o uso do teste do cometa para avaliar o dano ao DNA de Saccharomyces cerevisiae. Esse estudo ele foi desenvolvido no Laboratório de Estresse Oxidativo da Universidade de Brasília, como uma continuação de um trabalho de iniciação científica anterior, onde foi desenvolvido dois protocolos para testar essa metodologia em nosso laboratório. A orientadora responsável por esse estudo foi a Hélida Geralda Campos. Bom, como introdução, eu começo dizendo sobre a estrutura do DNA, que é uma molécula, um composto, né, químico presente no núcleo de várias células de vários reinos da vida, ou então de estruturas especializadas, e que contém informações necessárias para o funcionamento da maquinaria celular interna. As moléculas de DNA, elas geralmente são constituídas por duas fitas, né, conforme está ilustrado aqui, que são emparelhadas por meio de quatro unidades químicas chamadas de bases nucleotídicas. Essa figura aqui mais à direita está representando modificações que podem ocorrer no DNA de maneira intra ou intermoleculares. O dano ao DNA ele pode ocorrer de várias maneiras, principalmente pelo próprio metabolismo endógeno, que podem sintetizar espécies reativas de oxigênio, por exemplo. Essas espécies reativas de oxigênio, elas podem causar quebras de fitas simples, conforme está circulado aqui, ou quebras de fitas duplas. Por conta da importância de identificar esse tipo de dano ao DNA, várias técnicas foram desenvolvidas para medir e quantificar o dano ao DNA. Entre elas, tem abordagens baseadas em espectrofotometria de massa, imunoensaios ou até mesmo o próprio teste do cometa. Bom, como metodologia, aqui está uma ilustração feita por mim, com orientações da professora Hélida, que exemplifica as principais partes do teste do cometa. E primeiro, a gente precisa de uma cultura de células. Depois disso, essas células são tratadas com agente oxidante. As células que foram tratadas com esse agente oxidante vão sofrer dano ao DNA nuclear. Em seguida, esse conjunto de células são depositadas em uma lâmina de microscópio revestida numa camada de agarose, e essas lâminas são mergulhadas em uma solução de lise. Em seguida, essas lâminas passam pelo processo de eletroforese, onde o DNA degradado vai migrar do núcleo para o polo positivo do equipamento. Em seguida, essas lâminas são coradas com agentes intercalantes e são visualizadas em microscópios de fluorescência. Bom, como resultado, nós padronizamos principalmente a concentração de enzima usada e a densidade celular, que determinamos como os dois fatores principais para serem considerados durante esse estudo. Nessa figura, está sendo apresentado as células de leveduras tratadas com diferentes concentrações de agente oxidante. O agente oxidante que a gente usou durante todo o trabalho foi o peróxido de hidrogênio. E na figura 1A, as células foram tratadas com uma concentração de 5 milimolar de peróxido de hidrogênio. E aqui é possível a gente observar uma figura semelhante a um cometa, conforme aqui está apontado com essa seta. Já na figura 1B, as células elas foram tratadas com 10 milimolar de peróxido de hidrogênio. E não tem uma forma típica de um cometa, mas sim um formato difuso. Já o grupo C é o nosso grupo controle, onde essas células se manteram intactas, pois não foram tratadas com nenhum tipo de agente oxidante. Em resumo, as adaptações que a gente realizou nesse protocolo, né, desenvolvido anteriormente, vão contribuir para estabelecer uma abordagem mais robusta e confiável, para a gente avaliar danos oxidativos no DNA genômico de leveduras e, posteriormente, né, por extensão, em eucariotos também. É isso e obrigado.